Olá, gente. Mais uma receita eu vou fazer simples, tá? As pessoas elas pedem conforme elas pedem, umas pedem mais, outras pedem menos. Eu não fiz, nunca fiz essa receita, apesar de já tê-la. E hoje eu vou dar uma experimentada como é que vai ficar, tá? Então aqui eu tenho 250 gramas de sabão de coco OMO, esse é tipo OMO. Esse aqui é 500 ml de amaciante caseiro, que foi do vídeo que eu fiz, e um detergente, por enquanto, tá, gente? Mas os ingredientes já estão ali preparadíssimos para eu poder, se for necessário, colocar. E já tem 500 ml de água fervida. Já vou trazer já já a panela para a gente poder fazer logo, senão não derrete, tá? A gente vai derreter o sabão na panela. Gente, tudo bem rapidinho, ó, vou colocar 250 ml, perdão, gramas de sabão de em pó OMO. Vou colocar aqui as 500 ml de água. Vou procurar dissolver o quanto antes. Melhor, né? Bom, gente, pra gente não demorar muito, eu vou colocar já o nosso detergente, uma garrafinha só. E agora, por último, vou colocar o meu amaciante caseiro. Então, essa receita é sabão com amaciante. Tipo, OMO com amaciante. Eu posso falar até OMO, porque eu fiz com OMO, né? Ver. Então agora nós vamos deixar esfriar. Apesar de ter sido só 500 ml de água fervendo, mas ele tá quente ainda um pouquinho. E ver se há necessidade, tá? De a gente colocar alguma coisa para engrossar, se alguém quiser. Porque nesses casos tá sabão. Sabão líquido de mercado mesmo. Ele tem outro tipo de densidade, não é aquela coisa grosseira, não. Tá? Vamos deixar ele descansar. E já já nós voltamos, tá bom? Olá, gente, de volta com o nosso sabão OMO com amaciante. Olha, eu deixei mais de 24 horas.
para ver se ele ia encorpar mais. Deixei até o mixer aqui perto para poder ver. Então, essa é a consistência dele. Agora, quem quiser que ele fique mais espesso ou cremoso, pode fazer uma salmoura. Mas não vejo necessidade não, gente. Ficou tão, tão bonito, tão... Entendeu? E aqui a polpa fica super perfumada, limpa. Minha mãe falou, Andréia, eu fiz pra ela, meus lençóis ficaram tão cheirosos, macios. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado, né? Sei que já tem tantas receitas aí, me pediram pra fazer uma de homo. Eu fiz com homo, então aqui levou 250 gramas de sabão em pó Omo, um detergente minuano de 500 ml, botei 500 ml de amaciante, tá? Aquele amaciante que eu fiz, esse daqui, cadê o amaciante? Que eu já não sei onde que eu coloquei o amaciante, gente. Eu deixei ele pertinho de mim, esse aqui mesmo. É ele, aqui ó, tipo Monbiju, que eu coloquei, tá? Também que ficou maravilhoso. Então tá pronto o nosso omo com amaciante. Olha, textura, beleza, a leveza que ele está aqui. Vou colocar aqui, não vou nem precisar de funil, creio eu. Não vou engarrafar. Então, aqui ó, juntando, aqui deu quase 1 litro e aqui também deve ter dado 1 litro, 1,6 litro por aí, né? Os ingredientes, tá? Uma cor ó, linda, e fora que você terá um sabão líquido de qualidade e que ainda é amaciante, tá? Isso eu fiz com o Omo porque me pediram, mas você pode fazer com o sabão em pó que você tiver em casa. Se é barra, é barra, se é Tixan, Tixan, se é IP, IP, se é A, se é A, se não tem problema algum. Botou e coloca o amaciante. Pode ser o amaciante caseiro, como também pode ser o detergente caseiro. Ó, nós fizemos o detergente caseiro. Pode colocar de outra cor, entendeu? E vai ficar assim, ó, essa textura, essa coisa gostosa. Porque a gente sempre quer, né, a nossa roupa cheirosa, principalmente de sair. Eu lavo as minhas roupas nas mãos. Eu não lavo roupa na máquina, não. Muito difícil. Muito difícil mesmo, porque eu vejo que estraga. Então, quando sai aquela roupa que pega o vento assim, então é uma coisa deliciosa. Espero que vocês tenham gostado, tá? Deus abençoe vocês. Uma ótima noite. Eu vou dormir com os grilos. Cri, cri. Beijo.